Delta e 10 anos, tudo novo. E a gente tá aqui pra saber se a galera tá por dentro das novidades. Você, já ouviu falar em Mesa da Amargura? Não. Não faço a mínima ideia. Pra mim é almoçar com a sogra. A Mesa da Amargura é mais ou menos isso aqui. Bate-papo, galera tranquila. A única diferença é um boi aqui no meio da galera. E aí, vai encarar? Festa Causa e 10 anos, tudo novo.